aqui é uma soma de conhecimentos. Quando eu falo que o encauchado, a gente trabalha de mãos dadas, é porque a gente trabalha mesmo de mãos dadas. Esse aprendizado junto, eu acho que só tem a somar, melhorar cada dia e fazer as pessoas sonharem mais. Então a alegria hoje é de saber que é possível, além da folha, fazer um sapato. Claro, junto com o conhecimento de design, junto ajuda. Eu acho que as pessoas que têm essa sensibilidade que você teve, Michelle, de unir esse conhecimento tradicional dessas pessoas com o conhecimento da pesquisa do Francisco, mais o nosso, né, de artesão, eu acho que isso você só tem a ganhar. Que lá fora, essas botas serão muito bem-vindas para essas pessoas. Se elas conseguirem entender esse conceito de sustentabilidade, unindo o conceito da permanência da floresta, mas olhar para as pessoas, mas elas querem melhorar de vida, ter qualidade de vida, mas com isso mantendo a floresta, mantendo a biodiversidade e mantendo seus filhos felizes na escola.